E fala galera, pra quem não me conhece, meu nome é Kaique Jazzy. Pra você que não é novo ainda no canal, seja muito bem-vindo. E pra você que não é novo ainda, já se inscreva já no canal, faça parte dessa família. E quando chegar a 100 inscritos, eu não sei como fazer ainda, eu tô planejando. No próximo vídeo eu falo pra vocês. Galera, chegou a 30 inscritos, ó. Cortei o cabelo, ó, tá pequenininho, deixa mais grande na frente. É, ele tá uma bosta, porque, ó, como ele tá. É, ele tá desse jeito. Eu vou fazer um vídeo assim. Por que tem um chifre aqui? Tem um treino. Zera. É, galera, hoje eu vou estar fazendo experiências com a bola de fogo. Então, eu quero que vocês gostem. É, aperta na... Se inscreva no canal, aperta a notificação, deixa o like e comenta o que você achou do vídeo. Vai ter alguma coisa aqui, ó, vai ter milho, vai ter Rexona, vai ter um monte de coisa. Então, galera, se inscreva no canal que hoje o vídeo tá muito animado. Animaldo. Eu queria falar animado junto com animal, eu falei animaldo, entendeu? Bora pro vídeo. Vou pôr mais pra cá porque o cara usa mais essa parte. Eu quero que vocês vejam bem. Bora. Ele esquenta mais, peraí. Tá, meu filho. Bora. Primeira, sabonete. Bora ver como vai acontecer. E é isso que tem. Isso que sai de sabonete. É. É isso que sai de sabonete. Eca. Não vou mais usar sabonete. Gente, um dia eu vou ter que usar, né? Tomo banho. Uhul! Bora. Nossa, formou um buracão lá dentro. Ô, louco. Ok. Meu filho, vai estourar, né? Ou vai... Calma aí. Gente, o que vocês acham que vai fazer? Põe nos comentários o que vai acontecer. A bola vai esfriar, porque tá cheio de água essas bexigas. Ou vai borbulhar. Põe aqui nos comentários. Vou esperar você pôr nos comentários. Eu vou dar coraçãozinho agora, nesse exato momento, pra você que falar o que vai acontecer agora. Vou dar 10 segundos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Eu sei que foi 3 segundos, mas é isso mesmo. Então, bora ver o que vai acontecer? Bora! Ai! Nossa! Ó, vamos ver o que vai acontecer. Ai, será que vai esfriar a bola? Acho que tá esfriando. Acho. É, esfriou a bola. Vai, passa de dente. Ô, gente. Passa de dente, vocês estão gostoso. Eu falei isso. Ó, galera, me perdoa aí que eu tô meio gripado, por isso que eu tô fazendo barulhinho. Me perdoa aí, desculpa aí. Continua o vídeo, não repara nisso não. Repara no vídeo que hoje o dia tá animado. We'll be right back.
ver. Ai, meu Deus, vamos ver. Será que vai acontecer? Vai cozinhar um ovo. Comeu ovinho. Tá tremendo. Caraca! Nossa, tá me dando uma baita de uma agonia! Tá parecendo um monstro saindo do negócio! Caramba, o ovo suou! Mente! Será que vai ter Coca-Cola junto? Ai, meu Deus! Vamos ver. É tudo de um sabor só? Não. Ai, meu Deus, o que vai acontecer? Acho que vai esfriar a bolinha. Não vai ser nada. Não vai acontecer nada. Acho que vai ficar só a bolinha. É. Vai acontecer alguma coisa assim. Olha. Olha a imagem. Essa fumaça é bonita. Olha. Só eu quero saber se eu sou o único ser humano que tem um prazer de ver isso. Que fica assim, ó. Um vídeo. Um vídeo. Eu, hein? Bora. Se formou um monumento gigante. Ah, só que tô com vontade de vomitar agora. Não tô entendendo mais nada. Eu quero ver a bola de fogo. Aí, a bola de fogo. Quero ver a bola. Quero ver o sprayzinho. Cadê? Eu quero ver a bolinha de fogo. Nossa! Caraca, mano! Que brisa! Ó, galera, esse foi o vídeo de hoje. Como vocês viram, vocês veem a metade de um outro vídeo que eu vou fazer pra vocês, né? Inclusive que não era pra vocês verem essa metade desse vídeo. Então, galera, espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam no canal. Esse foi o vídeo de hoje. E hoje vai sair mais um vídeo do React do canal O Que Não Dizer. Eu falei, chega a 50 likes no outro vídeo. Chegou a quantos likes e visualizações? 88 visualizações e
50 likes. Então, galera, ó, eu vou fazer a parte 2, como prometido pra vocês. Hoje mesmo vai sair, daqui a pouco, agora mesmo, eu vou fazer o vídeo agorinha pra vocês. Eu espero que vocês tenham gostado e falou!